said I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's aqui, ó, nós estamos na barragem. Não é a barragem, aqui é onde tem o escoamento da água do rio, da barragem, da hidroelétrica do Rio São Francisco. Aqui tem muito vento. Nesse lugar tem muito campo de energia eólica. Aqui é muito, muito vento nessa região. E aqui, ó, é os cânions, onde quando tem a... solta a água do Rio São Francisco, que sai da hidroelétrica, do lado de cá, ó. Do outro lado, ó. Aqui nós temos o lado de Alagoas. O outro lado, depois dessa ponte, é o lado da Bahia. E aqui, ó. Esse lado de cá é onde tem onde sai a hidrelétrica da barragem de Paulo Afonso do Rio São Francisco. A hidrelétrica de Paulo Afonso. Observa a cachoeira, a hidrelétrica lá no fundo, o cânion, esse cânion passa do outro lado, e as escadas para descer, que descer até ali na área, a cachoeira. É. Acumula energia, muita gente que caminha. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Você já teve a oportunidade de tomar um picolé no quilômetro zero da BR-110 na divisa de Alagoas com Bahia? Aqui tá começando Bahia. Então, no quilômetro zero da 110. É isso aí, dá um beijo.